Vamos ver se acha player para essa partida. Vamos lá, hein? E ó, o ventilador aqui tá muito quente, pessoal. Vixe, vai ter cara até na chaminé, minha. Contra todos. Atirem em tudo que se mover. Pessoal. Vai. Que é doideira, pessoal. Só que eu tô vendo que o pessoal já tá camperando. É uma beleza isso. Sabe de acabar minha bala? Foi mal, hein, cara. Acabou minha bala, hein. No passo, cadê você? Jura que você tá na janela mesmo, cara? Eu ouvi, hein? Temos um van de apostos pronto para decolar. Não, ó. O cara fugiu de mim, cara. Olha o cara na janela lá. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Escondido aqui, ó. No. Também no. Ó. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Ah, o outro me enganou ali, pessoal. Beleza. Pacote de ajuda inimigo enganou lindo ali, hein? Não sei se tem alguém aqui em cima.
No. Janela. Também não. Ah, eu vi seus passos, garotão. Vixe, esse foi de 12, hein? Como assim, meu? Você tá demais. Ô, amigão. Tamo junto. Opa. O cara ficou bravo com o Red aqui. Opa! Pronto pra decolar! Quer jiu-jitsu? Vante entrando na AO. Te vi, hein? Você me viu também ou não? Cadê? Temos um grande a postos. Pronto pra decolar. Vante entrando na AO. Ixi. Ih, amigão. Você ficou nervoso, mano? Nervoso não, amigão. Opa! Aviso, Vante sem combustível. Todo mundo atrás de mim, pra cara. Reabastecer. Quer ver? Opa! Causando pacote aqui. Pacote de ajuda inimigo a caminho. Pode não. Opa, opa, opa. Ai, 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 ai. Ai. Te vi, hein? Pitol preparado. Opa. Pronto pra ir. Atacante 3-3 chegando na estação. Temos um Vitol. Vitol destruindo todo mundo.
Quebrou minha série, pessoal. Menos de um minuto. Ufa, quase. Deixaram uma bomba ali pro Red, hein? Corri pra uma fuck. Boa caçada, pessoal. Bomba. Tá bom, né? 30 segundos! O tempo acabou! No! Oh. Opa! Cadê? Cadê? Cadê você? Achei! Tô aqui. Opa! Vem, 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 vem. Demorou. Só gosto de contra todos. Opa! Aí sim, hein? Vamos atrás de outra.